carro, já no esquema. O cara precisou do carro. Ele tava falando muito que ele é bom no esquema. Não lava outro, não tem esse carro. Parecendo a mulher, cara. Tá falando que ele é pegar essa parte. Olha a bola do Matias, porque não falando do Matias, ponto pra ele. Aí tem uma coisa, quer tirar uma caneta e falar, não. Só aqui, o Maralé. Ó, joga certo, vira, é. Vamos ver o que vai ser.